Falta quase. Olha aqui um. Olha aqui um smoke. 10 seconds before insertion. Be advised your drone has located a bomb. 5 seconds before insertion. Proceed to bomb's location and defuse it. Swap it, Max! Onde está o Breia? Vem cá, Breia. Aqui há gato, Breia, cuidado. Eu vi um gajo a passar por ali. Opa, vamos embora daqui. Oh não, olha o ganda Fábio. Com força, Fábio. Tumba! Eu vou entrar. Opa! Então, Fábio, deixa-me tirar a screenshot, Fábio. Ai ai. Não, com estilo, hein? Com estilo. Ele estava aí à frente mesmo, aí. Curtiste, Fábio? Olha o gajo ali! Ficaste no mesmo sítio que eu aqui. O Fábio está-me a fazer companhia aqui no, na janela. Drop the diffuser. One friendly operator remaining. 15 seconds. All friendlies have been eliminated. Esses caras parecem estar em todo lado, meu. Todas as janelas. Não dá para entrar pelo lado nenhum. Ah é? Então bora. Toca entrar. Oh, não baniram o Blitz, hein? Ah, baniram sim. Que raio de pergunta. Montanha. Montanha. FBI, open up. We need to locate a bomb. Oh, não. Yeah, tudo entra pela porta principal, tudo. Sempre a andar, sempre a abrir. Aqui. Drone has found a bomb. Ih, tem mute. Deram mute. Tu sabias que depois apanhas o drone, Fábio? Metias aí na porta principal e apanhavas. Rapazes. Sempre a abrir, sempre a adelante, sempre a adelante. Deixem-me ir em primeiro. Fábio, tu partes.
Tu partes esta bosta e eu entro logo. Vou pela esquerda, vou pela esquerda. Sempre a abrir, rapaz. Sempre a abrir. Quem é que... Fábio, parte esta parede aqui. Dá-lhe. Tau! Ih! Com firmeza, Fábio. Isso! Toca a entrar. Estou já a plantar o diffuser. Estou a plantar o diffuser. Estou a plantar aqui umas plantas. E agora foi aqui no cantinho até o jogo acabar. E o Fábio cair. Dá revive no Fábio, dá revive no Fábio. Ih! Oh shit! Oh shit! Foda-se. Vemos! Ai ai! Mural! Olha eu ali morto. Se não fosse eu. Rapaz, a tática é esta, a tática é esta. Tem de escolher outras portas para entrar, para não ser previsível. Como é que é? Man entra-se outra vez? Yeah, oh, isto é tudo para arrebentar. Alguém vai com o termite aí. Sempre a fuzilar. Locate a bomb. É preciso. É preciso. Drone has located a bomb. Toca andar, cuidado aqui, cuidado aqui. Um gajo aqui à minha frente. Oh shit, tem um. Fábio, não vem, não vem, não vem, Fábio, não vem, não vem. Tem um aqui à direita, mesmo à direita. Oh shit. Ele estava à nossa espera. Eles estão por aí, oh Renato. Aí à frente, já. Mataram-me. Opa, é a tropa. Aí a tropa matou. Boa. Yeah, yeah. Falta uma caveira. Por trás, por trás. Boa.
good. Ahora defender. Chanca, no, bandido. Renato Rook. Secure the bombs. Já. É incrível. Opa, lá em cima, aqui. Tantas flashbangs. Mas eu estou a ser spotted da onde, meu? Foi, quase matei esse gajo. Falta um. Aí, Doc. Doc. What's up, Doc? Doc. Olha o Breia, está a morrer. Yeah.